E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Eu tô muito de boa hoje, porque, galera, nesse momento aqui agora, eu tô me despedindo da minha família, porque eu tô iniciando uma viagem junto com mais 3 amigos. Mano, o destino dessa viagem é a cidade de Cascavel, aqui no Paraná. Mano, eu tô indo porque vai ter aniversário de um amigo meu aqui de Londrina, que no caso é o Davi e Fernando. São cantores sertanejos que moram aqui na minha cidade, que eu fiz um vínculo assim de amizade muito grande. E eles me convidaram pro aniversário deles, já tem uns dias, sabe? Tipo, foi um negócio assim, bem com antecedência. Eu falei, mano, eu vou, mas vai ter que me apresentar a minha futura namorada também, né? E diz a lenda que eu vou conhecer ela. Eu não sei se isso é verdade. Bom, rapaziada, eu sei que é assim, mano. Eu vou me despedir aqui da minha mãe. Não sei onde tá meu pai. Ô, mãe, eu tô indo, hein? Eu tô indo nessa. Você fica com Deus, viu? Tá bom, pai. Cadê o pai? Hã? Cadê o pai? O pai saiu fazer um pequeno. O pai saiu? O pai foi bater perna? Foi. Ei, caramba, hein? Bom, eu tô indo então. Bom, pai, ó, Deus. Coube tudo aí na lava-louça? Não, ainda sobrou isso. Minha mãe perguntou no vídeo anterior se caberia todas as louças dela aqui dentro. Pode abrir isso aqui, mãe? Ah, não, tá ligado. O que é esse tempo aqui? Segundos? Falta 38 minutos. Ah, ele tá piscando, mas tá 138 aqui. Ah, não, falta 1:38 pra máquina sair. 1:38? Meu Deus, mãe. Daí já sai dali, já guarda. Mas já facilita a vida, né? Uma maquininha de lavar louça dessa, né? Nossa, galera, eu nunca tive uma máquina dessa em casa, hein, mãe? Presentão do 021, hein, galera? Essa que vem com a casa, né? Na verdade, né? Presente da casa já incluso uma máquina de lavar louça. Olha aquilo, que coisa boa, né, mãe? Mãe, fica com Deus, tá? Amo você. Beijo, vai com Deus, também te amo. Tchau, tchau. Ô, Jack! Cadê o Jack? Jack, vamos passear comigo, cara? Vamos ali? Pertinho, ali em Cascavel. Daqui do lado. Bora ou não? Hã? Tchiketchan, tchiketchan. Rapaziada, vou contar um negócio pra vocês aqui. Uma coisa que não é legal. Não é engraçada, sabe? Mas esse brinquedinho aqui, ó, é do Jack faz tempo. E o Jack não brincava com ele. Vocês lembram que a gente teve o Bobzinho, né, mano? O cachorrinho que infelizmente veio a falecer. E ele gostava muito desse brinquedinho aqui, ó. E agora o Jack fica carregando o brinquedinho, brinca com esse brinquedo. O Jack no começo ficou com ciúme, mas começou a sentir falta do bebê Bob, mano. Tô pensando em arrumar outro bebê Bob, não sei não, rapaziada. Bom, ô Jack, você se cuida, hein, rapaz? E você cuida da casa aí, meu chapa. Cuida direito dessa casa, entendeu? Beleza, Jack? Beleza. Tchau, tchau, Jack. Dá a patinha aqui. Nossa, obrigado pela parceria. Rapaziada, vocês não tem noção do calor que tá aqui em Londrina. Ainda bem que nós vamos sair daqui. Tomara que em Cascavel esteja mais fresco. Eu olhei no tempo aqui e Londrina tá 33 graus nesse momento e Cascavel tá 28. Então, tenho a esperança de que morrer derretendo no meio desse caminho a gente não vai. Eu sei que aqui, ó, chegou mais uma pessoa aqui. O coveiro já tava aqui. Você não tá tentando vender plano funerário pro Vitão não, né, velho? Hã? Tô... Aos poucos. Eu ia entrar no assunto, mas você já me atrapalhou. E chegou aqui agora o Vitão. Ô, Mendola. Não vai arrastar ele com nós? Ele tá querendo furar. Não vai, né? Não tem como. E o Gaia? Não tem como. Amanhã não deixa a moça? Federal, esses caras, mano. Federal também. Na verdade, nós só tá brincando, rapaziada. O Vitão, ele veio pegar um... Tinha ficado algumas coisas do acampamento, né, Vitão? É, então, e... Só que ele não quer ir com nós, cara. Eu tenho uma paradinha no ar, né, cara? Esse ar aqui é divino, né, mano? Cara, esse aqui é meu futuro novo estúdio de gravação. Vai ficar bem legal aqui, mano. Vai ficar chique pra caramba. Só que o ar já tá bom, né? O ar, eu ainda ligo o ar e o ventilador. E como eu gosto de velocidade, ó... O ventilador aqui é Super Turbo VTX. Que isso? Ó, é forte que o Porsche. Outro passo, isso aqui é mais forte que a Porsche. Não, é o motor do Porsche, é elétrico. Ah, olha o motor do Porsche aqui, rapaziada. É igual um ventilador, mano. É classe B de energia? Vixe, Maria. Tem um botãozinho Start Race ali, né? Você aperta igual no Porsche, Start Race. Start Race. Aí acelera o trem ali, velho. Já era. Ô, Vitão, você não vai com nós, cara? Eu vou, mano. Bom, então é isso, né, velho? Mas desejo uma boa diversão pra vocês. Aproveita essa fase boa que vocês estão. Livros, leves, soltos. É que assim, o Vitão, rapaziada. Pra quem não tá ligado, o Vitão, ele é casado. Casadaço! E tem uma filha, né, Vitão? É, vai fazer
Inclusive, esses dias atrás, ele fez até um vídeo aí ganhando dinheiro, comprou tudo em fralda, hein, mano? Rapaz, quantos mil foi? 20 conto em fralda? 6 mil, né? Nossa senhora, hein, velho? Ainda falta gastar um pouquinho, né? Porque é muita fralda. Não. Ué, mano? Não mais fralda, eu achei que você tinha comprado tudo em fralda, então passa o troco pra cá, mano. Tem que pôr, mano. Tem que esperar usar um pouco pra colocar ajuda, mais. Ajuda o Mike, pô. É, mas tem que devolver um pouco. Na casa do Mike cabe muita fralda aqui. Tá, mas a gente fez um também pra ele, porque daí... Parece que ele passou a mesma situação. Ai, caramba, mano. Ó, que fralda que não falta, velho. Bom, rapaziada, o negócio é o seguinte. Bora lá, ô Mendola? Let's go. Você só vai dar tchau pra nós mesmo, né? A gente vai resgatar outro soldado ali que vai com a gente. É mesmo? Né? Que no caso... Vou manter segredo ainda, né? Você, cara, não tenta ficar vendendo plano funerário pra ninguém. Vamos. Por favor, divertir. Cara. Vou tentar. Por favor, velho. Você pega um cabeça branca e oferece plano, o cara se sente triste, velho. Com a reputação baixada. É, e ferrou mesmo, mano. Mas eu vou me segurar hoje, prometo. Bom, ó, se quiser levar aquela peruca ali, caso você se sinta à vontade, tá ali à disposição. É vocês, mano. Eu sei que assim, rapaziada, bora lá, mano. Olha o dia como que tá hoje, tio. Olha isso, mano. Céuzão azul. Tá formando uma nuvezinha lá em cima. Tomara que não chova. Eu sei que assim... Partiu começar essa viagem agora. Vamos passar ali, buscar o nosso quarto integrante aqui dessa viagem. E bora lá, rumo a Cascavel. Nunca fui para Cascavel, vai ser minha primeira vez lá. Espero assim que seja uma boa viagem e vai ser muito legal encontrar com vocês aí que me seguem, né? Afinal, todo lugar do Brasil que eu vou, eu encontro com vocês que me seguem. E é sempre muito da hora ver os loucos da cabeça de perto. Então, bora sair daqui de casa. Vamos que vamos para mais uma viagem. Ó, rapaziada, motor pré-aquecido. Vou dar aquela acelerada para nós sair, né, rapaziada? Tem que ter, né, mano? Tem que ter aquela acelerada, senão... Are you ready, Coveiro? Are you ready, Mendola? Let's go, boy. Vamos buscar nosso quarto integrante que vai ocupar aquele lugar ali. Será que ele vai mesmo? E se Deus quiser, eu encontro minha namorada lá, porque o Fernando falou pra mim que ele ia me apresentar minha futura namorada. Falou mesmo. Você está de prova, né? Tô de prova, tô ansioso pra saber quem que é. Se for mentira dele, mano, cara, ele tá fudido. Eu vou ficar muito pistola, velho. Vai. Se ele só estiver me iludindo, tá ligado? Prometeu. Bom, é isso, rapaziada. Vamos que vamos. Partiu, vamos sair daqui de casa. Agora é a hora, o bicho pega, né? Vamos pegar a estrada, vai ser aí algumas horas aí. Quanto tempo dá mais ou menos? Dá umas 4 horas aí, não dá não? Umas 4 horas. E mano, pode estar de Porsche, rapaziada. Pode acelerar forte que não diminui o tempo, então não vai na manha. É, isso aqui que eu tô falando não é por causa de vídeo, é por experiência própria. Eu já tentei ir com pressa pra longe e não funciona. Porque o que você faz correndo numa reta... Um caminhão faz você perder tudo que você andou rápido numa curvinha ou outra ali que você espera. Às vezes você tá lá na estrada junto com um Palio, com um carro 1.0 e quando você vai ver, o cara tá andando junto com você por conta que o trânsito te segura. E eu também não sou de fazer ultrapassagem louca, coisa assim. Então, tipo, vamos na manhã, estamos saindo daqui agora 2h32. Então, provavelmente lá para umas 8 no máximo a gente já tenha chego lá, né? 3, 4, 5, 6, 7 horas da noite no máximo, rapaziada. Então, vamos que vamos, mano. Vamos que vamos. Partiu. Ó, chegamos aqui, buscamos o último integrante. Olha a mala disso, gente. Que mala é essa? Ah, não. Ô, levanta essa mala aqui, deixa eu ver. Ai, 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 cara. Coloca aí. Vai colocar no porta-mala? Sim. Deixa eu abrir aqui. Não vai levar essa mala, não. Cara, onde que abre aqui o porta-mala? Aqui, ó. Aí, que ó. Pô, tem que apertar o botão pra fechar, hein? É a mala do Tiririca? Botão. Um botãozinho aí. Qualquer um. Aí. Não era o braço, não. É o botão. Aí. A mala do Tiririca. Ih, ele vai tentar entrar do seu lado aí. Ah, aqui não, Rafa. Não entra. Não tem nem como eu pular pra lá, né? Meu Deus, só macho no carro, mano. Ei, Rafa, não tem nem como pular pra lá. Deu muito trabalho. E aí, mano? Network. Você autoriza o uso da sua imagem? Eu estou animado. Você autoriza o uso da sua imagem? Autorizado, por 24 horas. Então, Ana, tá indo pra Cascavel, meu amigo. Cascavel? Bora. Cidade das Cobras. Cara, tá ferrado aqui, velho, porque só tem figura dentro desse carro. O time tá pronto. O coveiro. Não, tá
tá? O coveiro acho que é a figura mais épica, né, velho? Você já presenciou ele tentando vender plano pros outros, Rafa? Minha avó. Oh, sua avó ele tentou? Filha da mãe, mano? Filha da mãe. Cria vergonha na sua cara, Wesley. Ganhar dinheiro, como é que eu vou pagar a compra pros meus amigos hoje? Ah. Bom, rapaziada, ó. Vamos que vamos. Daquele jeito. Vou filmando pra vocês aí no meio da estrada, né? Sei que agora a gente tem que pegar a rodovia e são 4 horinhas até lá. Então, tipo, vai dar uma cansada. Ainda bem que a gente tem 4 habilitados dentro do carro. Então, na hora que eu estiver um pouco cansado, eu passo a boleia pra algum deles. Mas vai ser tranquilo. Eu já fiz viagem mais longa. É isso. Vamos que vamos. Rapaziada do céu. Mal saímos de Londrina, nem conseguimos sair ainda. Já pegamos trânsito. Ô, coveiro, poxa, ah, coveiro, achei que com você o negócio ia andar mais rápido aqui, velho. Hã? Caramba, vai, mano. Esse energético não esquentou, não, meu filho? Nossa, eu acho que o culpa de tudo isso é o Mendola, velho. Nunca viajou com nós, quando viaja dá esse trânsito. Aí, Mendola, jogou. A última vez que eu viajei, não peguei um trânsito, cara. Cara, eu sou o cara mais pé quente que existe pra viajar. Meu Deus, acho que mano, o problema é o coveiro. Eu vou fazer um negócio aqui, cara. Vou aproveitar que tá um solzão, mano. E vou usar aqui meu óculos, né? Acabei de comprar. Peguei um desconto aí, paguei 50%. Deixa eu só dar uma limpada. Como que limpa isso aqui? Eu tinha que comprar um negócio próprio, velho. Esse óculos aqui é caro, mano. Pô, acredita que esse óculos aqui custava R$700. Ele saiu pra mim por 250 na loja, original, mano. Aí eu não tive como negar, rapaziada. Porque eu tava precisando de um óculos já, né? Eu tinha comprado um, eu dei pro meu pai. Eu gostei desse, então, mano, agora não vai fazer. Não, pera aí, quanto você pagou nele? 250. 250? Mendola, olha esse óculos aí, Mendola. Ele é muito top, mano. Você não tem 250 noção. 250 por parcela, isso? Não, 250 no óculos inteiro, mano. Da Oakley original, mano. Sei não. E ó, que nem é marketing, viu, rapaziada? Marketing eu vou falar pra vocês. Você pode ganhar aqui, ó. Um kit Apple, meu amigo, ó. Relógio da Apple novinho. Mas é muito caro? iPhone 13 Pro. Arrifa. 25 centavos pra concorrer. Barato demais. Centavos, tá? Pegando 100 números aí, sai R$20. O link tá na descrição. Você pode escolher também o valor desse prêmio, que é R$7.500, o combinho ali. E além disso, ainda vai ter R$500 em sorteio extra pra quem estiver participando. Se vocês, eu participava, viu, mano? Ó, rapaziada, vamos cruzar esse trânsito aqui, pelo amor de Deus. Porque o negócio tá tenso, mano. Eu acho que o tempo de chegada já aumentou. Tava pra gente chegar 7h20 lá. Segundo o Waze. Agora, só aqui a gente já perdeu uns 15 minutos, eu acho, mano. Então, daqui a pouco eu vou ter que andar um pouco mais rápido, viu, rapaziada? Aí, se alguém tiver algum problema contra a gravidade, já se retire agora. Ó, a van clandestina! Ah, não. Nossa, ela pode. Ambulância pode. Bom, vamos que vamos, mano. Rapaziada, no meio do caminho, mano. E o negócio é o seguinte, mano. Ó. Acelerar um pouco aqui só pra faltar nesse vídeo. Bem firme, Wesley. Não deixa soltar. Não é possível. Não passa nem Wi-Fi nos meninos, rapaziada. Aí, chegamos 60 por hora. Vamos parar. E aí, provou aí? Conseguiu segurar o celular firme? Nem fala comigo, você ficou mudo, cara? Tremeu, cara. Ficou mudo. Olha lá. Estou em choque ainda. Ficou mudo. Se tivesse uma asa aqui. Rapaziada, bora, mano. Estamos chegando, falta só 240 quilômetros. Aí, rapaziada, ó. Nossa, aqui tá fresquinho, mano. Estrada bonita. Coisa fina, hein, mano. Você é louco. Você é doido. Peguei uma chuvinha ali, só foi pra sujar o carro. Mas não é nada, não. Se quisesse alisar, comprava uma chapinha, né, não? É isso. Bora que bora. Ó, rapaziada, acabei de chegar. Foi prometido lá em Londrina que você vai me apresentar minha futura namorada. Se 1% que eu falei foi mentira, você vai pegar um 99%. É verdade. Não, aqui tá sabendo, você não conhece esse lugar. Primeira vez que você tá vindo, você vai perder tudo que você não, ó, nunca teve hoje. Chegamos. Ó, fala pro cara ali, ó. O cara ali, ó. Tá sabendo essa não, né? Ah, você não sabe o que é aqui. Ai, meu Deus do céu. Eu tô achando que o Mike vai voltar com a namorada dentro, ó, do carro. Parabéns, feliz aniversário, velho. Vai ver pro seu aniversário, é, cara. É terça-feira, mas a comemoração hoje. Ah, meu Deus do céu. Foi golpe. É golpe, rapaziada. É golpe, mano. Cara, mais chato que tem desconfiado foi esse aqui, mas... Ai, mano do céu. O que tem a dizer, coveiro? Cara, é tudo golpe, irmão. Você chegou aqui, só tem um quarto pra você, cara. Então, você que eu vou fazer? Vamos lá. Eu vou dormir na porta. Golpe. Você colocou no elevador errado aqui? Não, porque eu vou levar vocês com essa minha amiga ali. Meu Deus do céu.
Isso é eu tô preocupado. Meu medo preocupado. É cuspir fogo. Cuspir fogo. É besteira que eu. Morder azulejo. Jesus. Cadê o Davi? Davi no quarto dele. Vamos lá acordar aí? Não, vai. É, Mike, é hoje. Você tá sentindo o cheiro hoje, da discórdia, ah, né, velho? Só tô escutando as conversas aqui. Ai, meu tudo Deus do céu, mano. Tá, fazer o seguinte, rapaziada. Vamos entrar aqui. Já eu mostro pra vocês o quarto que eu vou ficar. Aqui, e aí? Ó, e aí, vamos pro play, mano. Aniversário dele. Ó, rapaziada, cheguei. Ó, moleque. Aquele jeitinho, ó. Mano, deixaram um quarto aqui pra mim. Não sei pra que tanta cama, mano. Sério. A cama de casal é uma cama de solteiro, mano. Cabe três aqui, velho. Eu sei que é assim, rapaziada. Vistinho aqui bacana, né? Aí, ó. Dá pra ver um pouco aqui da cidade aqui de Cascavel. Salve pra quem é de Cascavel. E agora, mano, vou fazer o seguinte. Vou tomar um banho. Ó o banheirinho aqui. Ah, chuveirinho ali. Pá, daquele jeito. E vamos curtir o aniversário do nosso amigo Fernando. Davi também. Fernando já tá felizinho, já tá bem alegre, hein, rapaziada? Pelo jeito, bichão já tá feliz, mano. Eu sei que, assim, vou encerrar por aqui, então. Logo, logo eu tô de volta. Vocês vão acompanhando aí os vídeos aqui no canal, beleza? Deixa o like, se inscreve aí, que ajuda a gente bastante. E, bom, vamos indo nessa. Muito obrigado, todo mundo! E até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!